Maria Alice, eu fiquei impressionado com o seu desempenho. Você sabe que, na minha opinião, você é a melhor cantora desse país. Você tem um talento nato, divino, que corre no seu sangue, que Deus te deu e que consegue emocionar as pessoas. Que tem várias pessoas que cantam, várias pessoas que sabem cantar, que sabem executar bem, mas você tem lágrima na voz. Eu sou seu fã, eu te amo, eu te adoro. Quando eu vejo você cantando, meu corpo arrepia, parece que vai soltar os cabelos do braço. E eu tô aqui torcendo por você. Eu te amo e que Deus te abençoe cada dia mais. Você sabe que eu sou seu fã.